já estava deitado quando ouvi na casa ao lado um verdadeiro rebuliço. Era um vizinho com a mulher dele a gritar. Eu fiquei só a escutar aquela briga do casal. E a vizinha gritava feito uma louca. Ela dizia cala a boca, mas que grande confusão. Caía a louça, virava mesa e cadeiras. E naquela barulheira começou a discussão. Maria, meu bem, não me bates com o sino. Maria, meu bem, não me atires com os vasos. Mas ela tirava deitada ao chão. E por mais de uma hora só havia palavrão. Maria, meu bem, não me atires com a tralha. Maria, meu bem, nunca mais vou para a gandaia. Mas a minha vizinha parece que não ouvia. Quanto mais pedia calma, mais ela lhe batia. Apareceu com o olho roxo, marcado no pescoço e com a cara arranhada. Eu perguntei, vizinho, o que aconteceu? Ele então me respondeu que foi um tombo na escada. Eu fiz do louco para não perder o amigo. Ele pensa que eu não sei que ele apanha da mulher. E sempre que ele chega de madrugada, ela acorda desvairada e começa a discussão. Maria, meu bem, não me batas com o sino. Maria, meu bem, não me atires com os vasos. Mas ela tirava, deitava-o ao chão. E por mais de uma hora só se ouvia palavrão. Maria, meu bem, não me atires com a tralha. Maria, meu bem, eu nunca mais vou para a gandaia. Mas a minha vizinha parece que não ouvia. Quanto mais pedia calma, mais ela lhe batia. Maria, meu bem, não me batas com o sino. Maria, meu bem, não me atires com os vasos. Mas ela tirava, deitava-o ao chão. E por mais de uma hora só se ouvia palavrão. Maria, meu bem, não me atires com a tralha. Maria, meu bem, nunca mais vou para a gandaia. Mas a minha vizinha parece que não ouvia. Quanto mais pedia calma, mais ela lhe batia. Mas a minha vizinha parece que não ouvia. Quanto mais pedia calma, mais ela lhe batia.